feito uma mediçãozinha, o cliente queria saber como é que o carro estava, se estava original, se não estava. Constatámos que o carro agora está com 179 cavalos, quando ele deveria ter 143, e está com um torque de 369. Tá, por isso o carro original disse que não tem nada, né? Ou seja, ele está a reprogramar. Agora vamos ver o que é que o cliente prefere, se quer reprogramar por nós, se quer dar um ajuste, se quer manter assim, a escolha é dele, ok pessoal? Como veem, aqui o banco não é nada generoso. Antes pelo contrário, se ele fosse generoso, agora neste momento media menos cavalos, que era para eu conseguir fazer uma promoção ao cliente e sacar algum ganho monetário dessa parte. Mas como aqui a gente trabalha como deve ser, ok? Vamos informar isso agora ao cliente. Não, vamos fazer com o vendedor. Grande, 143, né? Pronto. Olha ali. 179 cavalos, 182, ok? Se está como eu acho que deve estar, ele devia ter mais binário. Percebes? Uma temperatura de 21 graus aqui, devia fazer mais binário. Não faz ar de cut, para não sei o quê, pronto. Agora fica à tua escolha, não é? Fazer o ajuste. Queria ajustar e queria o suporte. Vamos ajustar. Hard cut, como é que queres? Muito rápido, aquele mais pam pam pam, mais tá. Queres mais estalado, mais salido. Queres dar nas vistas? Mais. Dá nas vistas? Bota, és os meus. Vamos lá. Bem pessoal, como podem ver, nós aqui também vemos gráficos, ao contrário do que muita gente pensa. E o que eu noto aqui é que o carro tem umas ligeiras quebras, pode ser até por culpa do pneu ter alguma covinha e ali nos rolos faz uma interferência, ok? Mas vamos tentar pôr esta linha que aqui está, linear, e vamos ver se aqui, estas oscilações que temos aqui na parte de cima do binário, se as reduzimos aqui bastante e se conseguimos alcançar aqui um pico de cavalagem, a ultrapassar, ok? Os 182 cavalos foi o que ele mediu mais, ok? Ver se conseguimos fazer uns 190 ou 200 cavalos, ok pessoal? Por isso, agora de seguida vou-vos mostrar então a parte já com a programação aqui vai, vamos para amor, que eu acho que vai render aqui qualquer coisa. E vamos pôr o hard cut, vamos pôr o launch control, vamos pôr esta merda lá nas vistas, que foi isso que o cliente pediu, é isso que o cliente vai ter, ok pessoal? Vamos para amor. Nos vamos a llevar que pa'lante con todo, que va a reventarse, que va a quedarse con su cabecita llevándose al fuego, que todo lo que quieras tú. Oye que hermanito. Vamos a ver agora então pessoal, depois de um reajuste a minha maneira, não é? A forma que eu acho correta, vamos ver se eu sobe os cavalos que tinha, ok? E vamos comparar o gráfico. Passámos de 354 N aqui para 426 N, ok pessoal? Passámos de 179 cavalos para 190 cavalos, ok? Não é que a diferença de cavalos seja muito grande, mas por exemplo, a potência à roda foram 17 cavalos à roda que ganhámos, porque ele estava a produzir só 129 cavalos aqui à roda quando estava com a reprogramação antiga. Agora está a reproduzir 147,3 cavalos à roda às 3.500 rotações e às 2.250 rotações temos 426 N de torque, ok pessoal? E pessoal, agora já conseguimos então agora corrigir aquela discrepância que tínhamos aqui de oscilação no gráfico. Se puderem aqui ver, vamos tentar que vocês consigam ver lá em casa. Reparem aqui que nós tínhamos aqui umas oscilações aqui e agora ela é mais, ora bem, ela vem, ganha o peito do turbo e continua por aqui afora. Eu vou tirar aqui só
esta para não nos estar a confundir. Assim a gente só compara com esta. Reparem a diferença de uma linha para a outra, ok? Ou seja, olhem a diferença de binário de potência, é? Consegue-se ver, é claro. O carro mediu 192 cavalos, 150 cavalos à roda, ok? Com 434 binário, ok? Esta última passada. A passada há pouco, sabem que as passadas nos bancos de potência não são sempre iguais, ok? Mediu 426 N e agora mediu 434. Porquê? Uma razão muito simples. O motor, quando a gente o deixa arrefecer um bocadinho, é normal ele medir um bocadinho mais de cavalos. Daí os carros a frio andarem mais com a canola a quente, ok? Os componentes estão a sobreaquecer, não é? E faz com que a fricção não deixe com que o ar também esteja frio. E o que é que o motor quer? Oxigênio. Quanto mais ar frio, mais oxigênio. Quanto mais quente, menos oxigênio. É por aí que vai, ok, pessoal? Isto explicado desta forma para vocês entendam, ok? Então o que é que já conseguimos ganhar aqui? Já conseguimos ganhar aqui... Ora bem, se tínhamos 130 cavalos à roda, nós ganhámos... Agora 149.8 são 150, nós ganhámos 20 cavalos nesta reprogramação e conseguimos extrair mais 100 N de binário. Eu acho que o cliente vai ficar bastante contente, por isso esperem por aí e vamos ver a reação dele no final. Chegaste cá com 130 cavalos na roda, ok? Neste momento estás com 150 cavalos na roda, ok? Ao motor chegaste cá com 179 cavalos, agora estás com 192, ok? Pronto. Chegaste cá com 354 N de binário, ok? Máximo 369, certo? Na segunda passada. Agora estás com 426 e na última passada que eu fiz agora está com 434. Só de teclas, só de eletrónica, ok? Só de pau, ok? Ele está a fazer um bocado de fumo e agora vou aparar o cabelo. Como se fosse, estás a ver, fazer a barba? Pronto, vou-lhe fazer a barba na parte do relo para ele não me estar aqui a cagar esta fumaceira toda. E, pá, a meu ver, eu acho que está... É fixe. Não é? Está agradável. Ainda não conduziste, mas não. Depois de conduzires vais sentir uma... 100 N de binário é muito mais solto. Tu quando andas no carro, tu vais dizer assim, este carro não é o mesmo. Entendes? Vai ser isso que vai acontecer. E não é estar em história ao pensamento. É a realidade. Portanto, olha, vais pôr sozinho e vens. Eu meto a câmera ali a gravar e tu vais sozinho e vens. Não, a gente vamos... Que... Não, vai sozinho. Que vamos ver toda a tua reação genuína. Genuína, foste, andaste e vieste. Olha pessoal, vai ser assim, este vídeo vai ser diferente, ok? Que é para não ir eu ali reto, que está a dizer aí partes do bar comigo. Vamos ver a reação dele, se ele permitir. Sim. Pronto. Porque 100 N de binário, neste caso 100 e tal, é muita diferença, ok? E estamos a falar que no motor, ok, tu tens 150 cavalos disponíveis assim de estalo, quando tu tinhas 130, são mais 20 cavalos, ok? Vamos à estrada. Bem pessoal, pois vai aqui o cliente sozinho, para vocês verem a reação dele. Ele vai-vos tentar falar um bocadinho, que ele é um bocado tímido, mas ele vai-vos falar um bocadinho daquilo que está a sentir no carro e a diferença que está do antes para depois. O carro já tinha uma repro, não é? Exatamente. Pronto, agora o que sentires, fala. Ok. Tá? Vamos lá então. Dré, dá-lhe Zé. Até já. Até já. A gente já se vê. Para boas pessoal, trouxe aqui o meu Série 1 E81. O CR7 das Centralinas é o meu segundo carro que eu trago cá. O primeiro ficou excelente e acho que este também vai ficar. Vamos lá ver isso.
modificou o carro, melhorou bastante mesmo. Estou muito contente. Obrigado. Obrigado ao Raul pelo bom trabalho. E então? Está espetacular. Não, deixa só, vamos andar. Como é que isto está? Opa, está muito diferente. Nota-se mesmo ali um... Uma jarda do caralho. Vai às 2000 rotações. Pega-lhe ali o boost. E, opa, gostei mesmo. Estás feliz? Estou. Pronto. Era mesmo isto que eu queria. Está soltinho. Era pronto. Isto. Se ele está feliz, eu estou super, hiper, mega feliz. Pessoal, abrimos papo, amor! Que va a reventarse, que va a quedarse con su cabecita, lleva un